Boa tarde, cultivadores, e hoje viemos mostrar para você como estão os frutos da nossa goiabeira vermelha. No caso, a polpa dela é vermelha. Mesmo com a seca, ainda conseguimos ter alguns frutos, infelizmente com essas brocações aí. Mas nada que prejudique o consumo pra gente aqui, porque quando abertas, elas não têm aquelas minhoquinhas. Essa daqui, no caso, tá bem verde ainda, mas vocês podem ver o tamanho. Essa daqui já tá mais madura, ó, de vez no caso. E olha o tamanho desse fruto. Se ele não tivesse com essas avarias, seria maravilhoso, mais bonito ainda.